Olá, eu sou Mose Emocionante. Tudo bem contigo? Se está tudo bem, inscreva-se no canal e deixe seu like. Vamos à novidade de hoje. Quem tirou Paulo da prisão não foram homens, foi Deus. Para dizer o seguinte, quem cuida dos pastores não são as ovelhas, é Deus. E estas pessoas que vêm na igreja para terem solução, eles dão por gratidão, por causa de terem saído de um problema que eles próprios, com os curandeiros, não saíram. Questionam o Zebito como, quando é que ele construiu esse patrimônio dos Lamborghinis que ele tem. Como é que foi? Eu sou que trabalhador. Eu trabalho. Todo empresário em Maputo recorre aos curandeiros. Recorre aos curandeiros? Todo empresário em Maputo depende dos curandeiros. Todo empresário em Maputo tem um Deus em Mambone que lhe consagrou e lhe deu riquezas. Agora, se for de Deus, meu amado, se for de Deus, a riqueza que ele tem, se for de Deus, e ele disser que Deus não existe, cai. Quem? Eu cai. Não sou de Deus, pá. Não fala de Deus. Tá eu não sou de agora Deus. Já eu sou em Aldir, irmão. Não é de Deus, Deus é você. Bom, vamos ser éticos. Você está chamando, meu irmão. Vamos deixar o apóstolo terminar. O dízimo deve ser em dinheiro ou deve ser imaterial? Quer saber o quê? Pergunta. Dízimo é a décima parte do rendimento. Zebito, vamos deixar o mestre, por favor. Se você, se você rende... Está escrito. Estou a falar. Tá bom, mas estou a falar. Quando você já vai falar... Ah, você para de se comportar. Para de se comportar, tipo cadela que está no cio. Para de se... Fica quieto. Para de se comportar, tipo cadela que está no cio. Fica quieto. Fica quieto. Cala a boca. Você mostrou que o versículo está no cio. Vocês deixam drogados vir fazer?
sei que eles estão trocando.